Olá, Terráqueos. Eu sou o mais novo assistente do Senhor Oculto. Eu me chamo Spock. Tratarei de todos os assuntos ufológicos do canal. O canal Mundo Oculto acabou de fechar parceria com o canal Contato Sobrenatural. Clique aqui e inscreva-se no canal do mais novo parceiro. Até mais, Terráqueos. Eu sou o Senhor Oculto. Muito prazer. Bem-vindo à escuridão. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like. Caso ainda não é um inscrito, está esperando o quê? Para se inscrever e nos acompanhar no vasto mundo da escuridão. Mas não tenha medo, eu, Senhor Oculto, os acompanharei. Um forte abraço a todos e até o nosso próximo vídeo.